Olá, eu sou José Luiz. Vamos para a nossa sétima aula do curso de Excel. Na aula de hoje aí, a gente vai dar continuidade a alguns conhecimentos básicos aí do Excel. Nós vamos criar hoje aqui um sistema de juros, né? Nós criamos aí anteriormente um sistema de vendas e um sistema de parcelas. Agora vamos criar um sistema de juros. Nós vamos aqui no A2 e vamos definir ele como valor. Aqui nós vamos colocar taxa e aqui total. Aqui nós vamos colocar uma taxa de 10%. Na hora de colocar o porcento, segura no Shift e clica no número 5 ali, em cima da letra T. Aqui nós vamos selecionar. Deixa eu aumentar um pouquinho mais o zoom. Nós vamos selecionar ali, vamos mesclar, vamos colocar sistema de juros. Vamos renomear nossa planilha também. Sistema de juros. Vamos definir uma cor. Belezinha. Lembrando que a cor só aparece, né, se você passar para a próxima planilha. Vamos colocar aqui um valor de R$ 100. Então vamos transformar isso aqui em moeda. Isto aqui também em moeda. E daqui para baixo também, né? Já vamos definir como moeda. Não posso colocar aqui o 10%. Então eu preciso descobrir quanto que é 10% de 100. É muito fácil, né? A gente sabe que é 10, mas precisamos usar a fórmula. Então, para descobrir porcentagem é igual o valor vezes a porcentagem. Olha lá, descobrimos que 10% de 10 de 100 é 10, né? Quanto que é 10% de 150? 15. De 177, 50. Olha lá, bem bacana, né? O total nada mais é do que a soma do valor. Opa. Com a taxa, né? Ah lá. Lembrando, né, que se der aquele erro ali, é porque tá faltando espaço. Olha aí, ó. Então, essa pessoa que tem essa parcela para pagar, né? E ela paga de juros 10%, ou seja, ela paga aqui, nesse caso aqui, 17,75. Então, ao invés de pagar 177,50, ela paga 195,25. Vamos fazer mais um teste aqui. Vamos colocar um valor de, vamos colocar um valor mais alto, né, de 1.345,99. Aí nós vamos, é só arrastar aqui para baixo, ó. Ó lá, deu um erro. Porque ele tá olhando aqui, ó, pro C2. Tá vendo? Na verdade é o C1. Só arrumar ali, ó. Então, ó, 134 de taxa no caso desse valor aqui que já é mais alto, né? Aqui também só arrastar ele. Olha lá, deu aquele erro, ó. Dois cliques, ele ajeita. Então a pessoa iria pagar 1.345, na verdade ela vai pagar 1.480. Então, vamos fazer só mais um aqui para finalizar. Vamos colocar aqui R$ 80. Vai dar o erro ali, é só apagar o 2 e colocar 1. Olha lá, 8. Se de repente o gerente decidir mudar, não vai ser 10% mais. Mês de promoção com apenas 9%. Ele já recalcula aqui, né, os valores, ó.
Então, bem interessante, né, pessoal? Muito fácil aí de calcular, inserir juros, né, no seu sistema. Vamos dar uma coloridinha aqui para ficar mais bacana. Fazer aquele esqueminha, né? Deixar aqui, ó. Opa, faltou uma ali. Só para dar um destaque, né? Tem como apagar também, mas esse aí a gente vai aprender mais para frente. Aí que belezinha, ficou bacana, né? É óbvio, né, que esse aqui depois o ideal é deixar branco. Ó, você vem aqui, ó, sem preenchimento, que é melhor, que daí ele não pinta as bordas. Falando em pintar bordas, né, vamos definir as bordas aqui também. Bem interessante, né, pessoal? Então nós criamos um sistema de vendas, um de parcelas e outro sistema de juros, ó. Na próxima aula a gente vai criar um sistema único aí com essas três opções, certo? Então acompanha a próxima aula, você vai poder baixar esse arquivo aqui aí na descrição do vídeo. Qualquer dúvida deixe nos comentários, não esqueça do like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Ok? Então a gente vai ficando por aqui e valeu!